Gente, estamos aqui no local da para onde nós vamos descer para a captura do nosso primeiro enxame, tá? Estamos se preparando, tá? E Dona Silvia está quase prontinha ali, ó. Gente, estou quase pronta. Só falta colocar aqui o meu capuz e a minha luva. Isso aí. Estamos aqui com um material que nós vamos levar para lá. Se tiver mel, né? Nós vamos colocar naquele balde ali, ó. Ó, aquele baldão branco ali. Dona Silvia está dando ali umas bombadas no fumegador, né? Para não deixar apagar o fogo. Basicamente, não tem fogo, né, gente? Só a fumaça que pode sair dali. Estamos aí com equipamento, mochilinha. E nós vamos descer lá naquela matinha ali dos eucaliptos para chegar até o local da nossa cometa, tá bom? Dona Silvia, dá uma filmada aqui para mim, aqui, por favor. Sim, senhor. Eu tenho que aparecer nesse vídeo importantíssimo. É isso aí, gente. Olha não aí. Podemos, certo? Isso é um momento especial da gente. Primeira captura, hein? Vocês vão acompanhar lá. Bom no local. E vai dar tudo certo. Tá bom? Vamos preparados para ir. Nossa é primeira aí. Tentativa. Nós tentativa não desistimos. Não, nós vamos concluir. Beleza? Então convido vocês. Nós... Vamos com a gente! Lembrando que nós não desistimos nunca! Jamais! É isso aí, gente! Bem, gente, estamos aqui no local da captura. Vou lá mostrar para vocês aonde exatamente é o local e o que, que nós vamos fazer, tá bom? É, essas abelhas estão aqui há quase um ano, né? Era um enxame que estava voando por aí. E o que, que aconteceu? Nós fizemos uma caixa correndo e conseguimos colocar elas aí dentro, tá? Elas não estavam nesse local, elas estavam em outro local e nós trouxemos para cá e deixamos ela aqui. Então, quase um ano depois, estamos vindo aqui, após a gente concluir o curso, né? Estamos vindo aqui para ver o que, que tem aqui, beleza? Então, daqui a pouquinho, nós vamos começar a gravar, a gente tá fazendo todo o procedimento que a gente acha que é correto e que a gente aprendeu, tá bom? Então, valeu, daqui a pouco a gente volta. Bom, gente, estamos no local. Primeira coisa que nós vamos fazer aqui, nós vamos jogar fumaça ali na caixa, tá bom? A gente não perder a rainha, né?